patosja.com.br. Notícias de Patos e região. O seu portal de informações. Minha gente, bandido em Araxá é assim, é preso, bandido é preso em Araxá. Polícia Civil fazendo todo o trabalho aqui na cidade, trazendo o procurado Yuri Santiago Borges, foi preso em Uberlândia, e a Polícia Civil de Araxá trazendo ele agora para nossa cidade, para ser ouvido pelos delegados de nossa cidade aqui. Mais uma vez, parabéns à Polícia Civil. patosja.com.br. Notícias de Patos e região. O seu portal de informações.